os Kitty Cats. São os fofos! São mais! Miau! Morros de neve e snowboard. Em uma manhã nevada, os Kitty Cats mal podiam esperar para sair para andar de trenó e brincar no escorregador. Ah, bom dia, meus filhotes. Onde vão tão cedinho? Nós vamos brincar na neve. Mas havia nevado a noite toda e o escorregador estava coberto de neve. Hã? Cadê o escorregador? Bom, vamos descer de trenó no morro que o escorregador fez. Que demais! Miau, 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 miau! Legal, vamos lá! Mas os trenós afundaram na neve solta. É muito mais difícil do que escorregar no escorregador. Eu consigo ver ele desse jeito. Que tal a gente tirar a neve? Vai ser fácil. Vamos lá, pessoal. Só que tirar a neve foi mais difícil do que eles achavam. O verão vai chegar antes da gente terminar. Papai! Ajuda a gente a tirar a neve de cima do escorregador? Claro que eu ajudo, meu amor. Assim que eu acabar de assistir esse programa sobre snowboard. O número 3 está descendo com uma rapidez impressionante! Que descida! Uau! Quero andar snowboard no escorregador. É, um snowboard precisa de um morro muito maior. O escorregador não é grande nem seguro bastante. Nesse momento, a gente não tem nenhum escorregador. Mamãe! Mamãe! Pode nos ajudar a tirar a neve de cima do escorregador? Desculpem, meus amores. Estou indo à academia. Se a neve encobriu o escorregador, por que não brincam de outra coisa? Mas os Kitty Cats não queriam brincar de outra coisa. Eu ouvi falar que se colocar sal em cima da neve, a neve derrete. Mas e se o sal derreter o escorregador junto? E se a gente pegar uma escavadora? Dá pra tirar o escorregador rapidinho. Eu acho que uma escavadora tiraria muito mais do que só a neve. Ei, um escorregador! Então vamos fazer uma bola de neve que seja bem enorme. Aí a gente rola no escorregador pra limpar a neve. Que ótima ideia! Essa bola de neve ficou enorme. Agora só precisamos rolar. Empurra! Empurra! Quem é? Que estranho, não era ninguém. Agora o escorregador estava mais soterrado ainda. Nenhuma escavadora poderia tirar a neve do escorregador agora. Eu tive uma ótima ideia. Podem me dar uma ajudinha aqui? Ei, aquele é o snowboard do papai. Eles descobriram que o snowboard do papai era perfeito para andar em cima de neve solta. Minha nossa! Minha nossa! A minha aula na academia foi cancelada, mas brincar com vocês parece mais divertido. Com licença. Legal! Miau, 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 miau! Esse morro enorme é perfeito para snowboard. Deixa o gatão do papai mostrar como é que se faz. Morros de neve podem ser montanhas de diversão, mas são ainda melhores quando a família toda brinca junto. Papai Noel e a Fada do Gelo. Numa manhã de inverno, os Kitty Cats viam a neve derretendo pela janela. A neve tá quase derretendo e o fim de ano tá chegando. O Papai Noel ainda vem mesmo sem ter neve. Tenho certeza que a Fada da Neve vai fazer mais.
O Papai Noel e a Fada da Neve vão ter muito o que fazer nesse final de ano. Vamos convidá-los para nossa casa. Assim eles podem descansar bastante e fazer mais neve presentes. Que legal! Vamos convidar o Papai Noel e a Fada da Neve para vir. Ah, que gentileza, meus amorzinhos. O papai e eu vamos ficar felizes em convidá-los. Isso, é. Inclusive, eu vou ligar para eles agora. Miau! Miau! Gruta do Papai Noel, desculpe, estamos todos ocupados fazendo presentes e neve agora. Por favor, ligue mais tarde. Feliz fim de ano para você e sua família. Ah, caiu na caixa postal. Mas parece que eles estão muito ocupados. Vamos lá, digam logo! A Fada da Neve e o Papai Noel vêm? Bom, Sim, eles estão vindo. Os dois, hoje à noite. Legal! Miau, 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 miau! Se eles não podem vir, nós vamos ter que nos tornar a Fada da Neve e o Papai Noel. Essa é uma ótima ideia, querida. Vamos precisar de fantasias. Mas a loja estava quase sem fantasias. Eu acho que essa fantasia é um pouco pequena demais. E essa aqui tá parecendo grande demais pra mim. Isso vai ser um problema. Os Kitty Cats estavam muito animados pra conhecer o Papai Noel e a Fada da Neve. Legal! Ho, ho! Ho, ho, ho! Miau, meus gatinhos lindos! A Fada da Neve é tão grande pessoalmente, não é? Bom, eu tenho que admitir que adoro docinhos de Natal. Ah, igual o nosso papai. Você também ri igualzinho o nosso papai. Bom, é que lá no Polo Norte, de onde nós viemos, todo mundo ri exatamente assim. Por que nós não tomamos uma xícara de chá? Tomem cuidado, tá quente. Por que a voz do Papai Noel pareceu a da nossa mamãe? É porque o Papai Noel adora bebidas geladas e não quentes. Bebidas quentes deixam a voz dele fininha. E que tal nós fazermos a dança da neve? O que vocês acham, pessoal? Dança da neve! Legal! Aí vai voltar a nevar! Parece que eles não conseguiram reconhecer a gente, querida! Você ficou lindo com essa trança. Devia deixar o cabelo crescer. Ei, Papai Noel! Dá pra ver que você tá dançando com bastante energia. Pois é, parece que você já descansou bastante. Isso significa que vocês vão fazer nevar bastante lá fora de novo? Oh, nevar! Sai de cima de mim, Barba! Ei! Aquele ali é o nosso papai! É, e aquela ali nossa mamãe. Eu já sabia que eram vocês o tempo todo. Por que vocês dois se vestiram de Papai Noel e Fada da Neve? É que o Papai Noel e a Fada da Neve de verdade não puderam vir aqui hoje à noite. Eu acho que vocês são o Papai Noel e a Fada da Neve mais legais de todos os tempos. Olha lá, pessoal! Já começou a nevar! É por isso que o Papai Noel e a Fada da Neve estavam tão ocupados hoje! Fazendo neve pra todo mundo! Que demais! Miau, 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 miau! Crianças, a mamãe Papai Noel... E o seu papai Fada da Neve trouxeram alguns presentinhos pra vocês abrirem! A mamãe Noel e o papai Fada trouxeram alguns presentes para os gatinhos, que eles abriram enquanto a neve caía lá fora, deixando a cidadezinha no maravilhoso clima de inverno. O Ano Novo. Era noite de Ano Novo e toda a família estava ficando pronta para celebrar. Crianças, hoje não precisam dormir às 9. Podem ficar acordados até meia-noite para receber o Ano Novo! Pela primeira vez, vocês podem celebrar o Ano Novo como gente grande. Legal! Miau, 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 miau! Vamos ficar acordados até tarde. Esse Ano Novo vai ser demais! O Ano Novo chega quando o Ponteirinho e o Ponteirão se encontram. Então a gente só precisa esperar por ele. E 5 minutos depois... Quanto tempo ainda falta? Eu tô meio entediado. Vamos fazer alguma coisa. Que tal ajudar a mamãe?
Mamã! Hã? Mãe! Mamãe! A gente quer te ajudar. Obrigada, meus queridos, mas eu não preciso de ajuda. Tá bom, vamos ajudar o papai. Papai, precisa de ajuda? Obrigado, meus filhotinhos, mas eu tenho que montar esses fogos de artifício lá fora. Bom, não é um lugar seguro para crianças, desculpa. Pessoal, por que a gente não vai assistir TV? Aí o tempo vai voar completamente. É o nosso programa de piratas favorito. Legal! E então, chegaram as 21 horas. Aí, não podemos dormir. Deve ser culpa da TV. O quê? Não, é porque a gente sempre vai dormir essa hora. Mas se eu dormir, vou perder a diversão. Ei, gente, deveríamos colocar balde de água na cabeça. Desse jeito, a gente não vai cair no sono. Tá bom, mas e se a gente derrubar? Não é bom a gente ficar molhado na virada do ano. Porque como você passa a virada, é como você vai passar o resto do ano. Querem saber? Deveríamos ir lá fora. Tá muito frio pra gente cair no sono. Como vamos passar a virada do ano dentro de um cubo de gelo? Eu tive uma ótima ideia. Por que não passamos o tempo embalando os presentes de ano novo que compramos pros nossos amigos? Assim nós vamos ficar acordados. Embalar presentes de ano novo pode ser uma coisa muito divertida. Mas também pode ser muito cansativa. Ei, Candy Cookie Pudding, já é quase meia-noite! Olha só, é uma pilha de lindos presentes de ano novo. Vamos deixá-los dormir, querido. Bom, é uma pena, mas tudo bem. Podemos tentar passar a virada com eles no ano que vem. A Candy havia ajustado o despertador para que eles não perdessem um ano novo. Bom dia, pessoal! Ah, não! Dormimos e perdemos o ano novo? Faltam 30 minutos pra meia-noite. Ainda dá tempo. Eu dormi muito bem, tô pronto pra festa. E 5, e 4, e 3, e 2, e 1... E feliz ano novo! Feliz ano novo! Miau, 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 miau! Os amigos dos Kitty Cats também conseguiram ficar acordados. Feliz ano novo! Os gatinhos trocaram seus presentes de ano novo. Gente, o papai vai soltar os fogos lá fora. A primeira virada de ano novo dos gatinhos teve diversão e fogos de artifício. E foi um tremendo sucesso. E nenhum deles se sentiu sonolento. Escultura de neve. Um dia, o gato pintor estava fazendo uma competição pela maior escultura de neve. O vencedor da competição vai receber uma caixa de biscoitos deliciosos. Legal! Miuau, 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 miuau! Olhem para a câmera, crianças, sorriam, digam mais. Mais! Essas são as pás. Agora, imaginem que a neve é argila. Encontrem inspiração e comecem a esculpir. Comecem! Eu vou fazer um gato enorme de neve. Eu vou fazer um gato de neve melhor ainda. Eu também. O Boris também decidiu fazer um gato de neve. O Dart também e a Cupcake também. Eu acho que os braços são feitos de galhos. E para os botões e olhos, pode usar roscas. Eu não trouxe roscas. Dart, pode me emprestar? Eu também! O nariz pode ser feito usando uma pinha. Assim. Uau! Maravilha! Vamos olhar as esculturas e ver quem vai ganhar esses deliciosos biscoitos. Eu!
Mas antes, nós temos que ver qual é a melhor escultura. Mas quando o gato pintor viu que todas pareciam gatos de neve, ele não sabia como escolher a melhor. Miau! Isso vai ser difícil. A minha escultura de neve vai ser a mais branquinha. Mas são feitas da mesma coisa, então estão a mesma cor. Vamos ver se podemos achar outra diferença. Oh. Mas foi aí que começou a nevar mais forte, encobrindo tanto os gatos de neve quanto os gatos de verdade, com uma neve bem fofinha. Uau! Tá tudo coberto de neve, viu? Ei, isso doeu. Desculpa, te confundi com meu gato de neve. Bom, se vamos ter um concurso de esculturas de neve, vocês vão ter que escavar seus gatos de neve. Mas tirar gatos de neve da neve é difícil. Ei, cadê minha escultura de neve? Ela tava aqui. O meu gato de neve ainda tá bonito. Ah, não. Só sobrou isso aqui do meu. Ah, não. Eles já eram. Pessoal, deveríamos fazer as esculturas em casa. Assim não vão serem cobertas pela neve. Mas, Cookie, em casa elas vão derreter rapidinho. Então vamos fazer de outro material, como metal. Metal não derrete. Até poderíamos, mas aí não seriam esculturas de neve, seriam robôs. Bom, então... Eu não sei, mas eu acho que eu tô com fome. Ei, eu tive uma ideia. Pudding, olha a sua escultura. Parece um bolo, não parece? Hã? É verdade, parece mesmo. Só precisa colocar um morango em cima. Que demais! Eu vou transformar a minha neve em uma linda coroa de princesa. Eu vou fazer um foguete de neve. Eu vou fazer um palhaço de neve. Agora, cada Kirikete estava fazendo uma escultura diferente. A Candy fez o papai, a mamãe, o Cookie, o Pudding e ela mesma. Bom, as esculturas estão tão diferentes e maravilhosas que escolher a melhor ficou mais difícil. Mas eu tenho a solução! Todo mundo merece uma caixa de biscoitos por sua escultura! Legal, vencemos! Estou tão orgulhosa dos meus vencedores. Aliás, essa é uma das minhas receitas, pessoal. Acho que está na hora do jornal local começar. Hoje houve um concurso de esculturas de neve. Cookie, Candy, Pudding, Boris, Dart e Cupcake foram os vencedores. Que gatinhos mais talentosos! A gente tá na TV, somos famosos! Todo mundo adorou nossas esculturas. O papai teve a brilhante ideia de levar o vídeo que ele gravou no concurso para o canal de TV. Que demais! Miau! E os Kirikets compartilharam suas esculturas com a cidade inteira. E os biscoitinhos com a família. Aventura no espaço! Uma noite, estava nevando tanto que os gatinhos precisaram ficar em casa. Que chato! Temos que achar algo para fazer. Mas o quê? Ei, olhem! A neve tá parecendo com estrelas! A gente pode fingir que tá no espaço! Legal! Escutem só! Vamos fazer uma aventura cósmica! Legal! Vamos voar com as estrelas! Que demais! Milau! Não tem gravidade no espaço, a gente devia estar flutuando! Ha! Boa ideia! Vamos lá! Nossa, tentar flutuar é muito difícil. Cansei de lutar contra a gravidade. Por que a gente não constrói uma nave espacial para brincar? Os gatinhos usaram a gaveta de novelos da mamãe como corpo da nave. Acharam papelão para fazer as asas. E arrumaram um funil, um amassador e algumas rosquinhas. E colaram tudo em cima da gaveta. Finalmente, a nave espacial estava pronta para voar. Aqui quem fala é o Capitão Espacial. Prepare-se para decolar. Navegador espacial aqui. Pronta para decolar, senhor. Eu sou... um mecânico. Iniciando os motores, senhor. Estamos voando! Tempestade de cometas à nossa frente. Oh!
isso? Mamãe! Papai! Achamos que vocês eram monstros alienígenas. O que vocês andaram fazendo, hein? Estamos numa grande aventura espacial. Isso tá mais pra uma grande bagunça. É melhor começarem a arrumar. Tá quase na hora de dormir. Mas e a nossa supernave espacial? Essa nave é a nossa obra-prima. É. Respondam, por favor. Aqui é o controle da missão chamando os astrogatos. Eu tenho uma missão que só os melhores gatos podem fazer. Esses destroços espaciais têm que ser limpos rápido. Senão eles podem cair na colônia de gatos. Entendido? Câmbio. Em alto e bom som, os astrogatos aceitam a missão. Legal! O que a gente faz com esses cometas? Vamos transportá-los para o planeta Armário. Campo de asteroide no chão da cozinha. Vamos colocá-los em suas gavetas. Quer dizer, em órbita. Olha só esses meteoros de papel. Ah, não. Estão em toda parte. Vamos colocá-los na Estação Espacial Biblioteca. Uau! Olha só! E todas essas coisas nojentas têm que ir para um buraco negro do saco de lixo. Uau! É muito lixo espacial! Eu sei o que temos que fazer. Temos que deixá-los dar um passeio lá fora. Tá frio lá no espaço. Precisam de roupas espaciais. Salvamos a colônia dos gatos do lixo espacial. Um bando de monstros do espaço. Não, somos nós, papai. Nós conseguimos completar a nossa missão. Isso é ótimo. Está na hora de vocês irem dormir. Eu vou contar uma história sobre todo o cosmo. Incluindo três astrogatos. Que demais! A mamãe e o papai fizeram um céu estrelado especial no quarto dos gatinhos. E os gatinhos ouviram as histórias do papai sobre os astrogatos e esperaram os sonhos que seriam de outro mundo. O supermercado. A mamãe e o papai estavam fazendo compras e levaram os Kitty Cats com eles. Pacote de espaguete. Bananas e peixe fresco. Acho que vamos precisar de mais um carrinho de compras. Vão demorar muito? Eu quero ir pra casa brincar. E eu tô com muita fome. Ah, não. Parece que a gente esqueceu do pão, do leite e do chá. Vamos ter que recolher tudo. Enquanto isso, nós podemos pegar o pão, o leite e o chá. Boa ideia. Assim vamos mais rápido. Bom. Eu acho que dá pra confiar a vocês essa missão de adulto. É isso aí. Papai e eu vamos esperar lá fora. A mamãe deixou a carteira com eles pra que conseguissem pagar. Que demais! Miuau, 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 miuau! Cookie, você vai pegar o pão. Pudding, você vai pegar o leite e eu pego o chá. Mas o pão não era tão interessante quanto os brinquedos. E quem quer saber de leite quando se tem doces? E falando de doces... A Candy lembrou que tinha um trabalho muito importante a fazer. Mas parece que o Cookie esqueceu. E o Pudding também. Cadê o leite e o pão? A gente tem a carteira da mamãe. Tem dinheiro pra comprar qualquer coisa. Leite e pão são meio chatos, mas doces são demais. Pudding, mas o que a gente vai beber se não tiver leite? Copos de doces? Cookie, se a gente não levar o pão pra casa, o que a mãe vai usar pra fazer sanduíches? Ônibus de brinquedo? Tem razão. Os Kitty Cats foram comprar pão, mas o problema é que existem muitos tipos diferentes. Vamos pegar esse e vamos embora. Mas essa é uma tortinha de cheesecake. A gente só quer o pão normal.
Que tal esse? Tenho quase certeza que tem que ser marrom. Esse aqui, então? Esse é marrom, mas os sanduíches que a gente come são todos quadrados. Olha, esse aqui é quadrado e também é marrom. Legal, agora só falta o leite. E descobriram que também existem vários tipos de leite. Sabor morango. Não é esse aí, não. Sabor chocolate. Não, também não é esse. Então, é esse aqui? Isso é iogurte, não leite. Esse aqui parece ser leite comum. Então é esse que a gente quer. A mãe do Chase era a caixa do supermercado. Cookie, candy e pudding. Bom dia! Bom dia! Como vocês estão crescidos, fazendo compras sozinhos? Nós estamos no meio de uma missão de adulto bem importante. Que patins mais lindos! Dá pra patinar no gelo com eles. Legal! Pessoal, a gente tem que comprar patins. Mas vocês não têm dinheiro bastante pra comprar tudo. Ou compram os patins ou as compras. Então vamos comprar os patins. Espera um pouquinho. Olha só, se a gente fizer isso, a gente vai tomar sopa de patins no almoço. Prontos, pessoal. Bom apetite. Sopa de patins não parece ser muito boa. E sanduíches de patins são piores ainda. Nós vamos usar o dinheiro para pagar pelas compras. É pra isso que a gente veio. Mamãe, papai! Oi! Nós compramos tudo. Muito bem, meus lindos. Vocês fizeram muito bem a sua missão de adulto. Prontos para uma surpresa legal. Bilhetes de patinação no gelo. Nós compramos enquanto vocês estavam no supermercado. Patinação? Legal! É o que a gente queria. Mas nós não temos patins, pessoal. Não tem problema. A gente pode alugar os patins lá. Que demais! Miuau! Os Kitty Cats fizeram muito bem a missão de adulto. Mas se divertiram de montão com a família. É a missão mais importante de... O programa de culinária. Era de manhã e Cookie, Candy e Pudding estavam abrindo o apetite, fazendo ginástica com um dos programas da mamãe. O café da manhã tá na mesa, pequenos. Mingau de novo. A gente come mingau todo dia. Logo isso aqui vai sair pelas minhas orelhas. Mingau é muito bom pra saúde. Comam isso enquanto eu vou à loja comprar umas coisinhas bem gostosas pra vocês. Olá! Você gostaria de comer coisas gostosas o tempo todo? Refeições deliciosas para você e sua família? Veja o meu programa de culinária! Uou! Pessoal, temos que fazer o nosso programa de culinária. É, podemos fazer os cafés da manhã mais deliciosos do mundo. E dar pra mamãe e pro papai também. Que demais! Miuau, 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 miuau! Então, os Kitty Cats tiraram todas as suas comidas favoritas da geladeira. O que vamos fazer pro café da manhã? Vamos fazer umas tortinhas. Com geleia. Mas pra fazer torta, tem que fazer a massa e depois enrolar. E a gente não faz ideia. Como se faz? Bom, então nós vamos fazer um patê de linguiça. Mas nós somos muito pequenos pra saber usar o forno. Achar que é melhor comer mingau. Se não sabemos cozinhar, é melhor não fazer um programa de culinária. Assim, vamos ser sinceros. Olha, eu tive uma ótima ideia. Vamos fazer uma salada. Pra fazermos salada, é só colocar um monte de coisa numa tigela. E os Kitty Cats fizeram uma salada de queijo, peixe, creme de leite, geleia e frutas. O que os meus lindinhos estão fazendo? Mamãe, nós temos o nosso programa de culinária. Fizemos a salada mais deliciosa da história de todo o mundo. Você chegou bem na hora em que todo mundo aqui experimenta. Interessante. Preocupante, mas interessante. O papai acordou na hora certa. Olá, bom dia, família linda. O que tem pro café da manhã?
Um programa de culinária especial dos nossos filhotes. Bem-vindos, telespectadores. Essa aqui é a nossa salada, a la Kitty Cats. Ficou bom pra primeira tentativa, eu acho. Mas o que, que é isso que a gente tá comendo, hein? Ah, ficou terrível! Terrível é apelido! Mas me explica, como nossa salada ficou tão ruim? A gente só colocou coisas tão gostosas. Peixe, açúcar, creme, banana. Colocamos picles, linguiça, ketchup e geleia. E um monte do meu queijo preferido. É uma mistura, no mínimo, incomum. Misturar é ótimo, mas temos que escolher coisas que combinem muito bem com as outras. Não funciona colocar tudo que vocês gostam misturado ao mesmo tempo. Eu tive uma ideia. Que tal a gente comer um mingauzinho bem saudável? Eu também quero comer mingau. Pois é, fazer o nosso próprio programa de culinária dá bastante fome. Aham. Um mingauzinho no capricho. Eu só vou limpar isso aqui rapidinho. Bem-vindos, telespectadores. Provem o mingau especial dos 5 gatos. E nós também temos aqui geleia, mel, uvas, nozes e frutas cristalizadas que vocês podem adicionar e deixar mais gostoso. Legal! Milau, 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 milau! E foi assim que o mingau se tornou um delicioso café da manhã e os Kitty Cats puderam deixar o mingau do jeito que mais gostam.